logo de cara. Não, não. Bitch. Não dá para dar a volta. Maldição. Aí. Ah. Rock. So. Primeiro para cá. Oh well. Should leave you be. Oh, that was an accident. Que droga. Ah,
Caralhos. Muita sorte. Polimorfismo. Tá bom. Aquela de dinamite. Onde que ela tá? I must say, this was an interesting. Okay. Thank you.
chewing gums. Those are